te amo, vovó, mãe, pai, irmão. Boa. Se chorar, boa. Não. Deus. Porra. Agradecer ao Piton aí, pelo cruzamento morto, que eu fiquei na dúvida se eu ia de cabeça, se eu ia de joelho, se eu ia de canela. Tanto é que o gol foi meio joelho, meio canela, mas é importante que a bola entrou e conseguimos abrir o placar ali. E ele vai me pagar um japonês agora. Vai me pagar um japonês. Primeiro jogo ele prometeu. Tá feliz, né? Obrigado. Graças a Deus aí. Igual eu falei primeiro de muitos, Deus prospera. Só agradecer a Deus, mas o principal foi a vitória do coletivo, de todo mundo. Agora é festejar e focar pro próximo jogo. Vai falar alguma coisa? Tá, sua foto também não... Tô aqui só pra te aplaudir, velho. Tá bom. Fala aí, gente. Qual é a sensação de fazer dois gols pela primeira vez pro Corinthians? Tá muito feliz, né? Eu acho que, como eu falei antes, eu acho mais feliz pela participação. Pelo jogo que a gente fez, né, que a gente jogou muito bem. Eu acho que é isso, agora é descansar, tentar ficar um pouco tranquilo e quinta-feira ter mais aí. Acho que é isso, valeu, vai Corinthians também.